passar lá pegar o negócio primeiro lá do acumular aqui, o bonde, e voar isso. Passar lá pegar o negócio primeiro lá do acumular aqui. Tem que passar lá pegar o negócio primeiro lá do o bonde dos boys. Tem que passar lá pegar o negócio primeiro lá do acumular aqui. Tem que passar lá pegar o negócio primeiro lá do o bonde. Aí depois eu vou ir pra ele direto.